Vamos lá, pessoal. Página 27. Página 27, questão 1. Numa indústria de engarrafamento e liquefação de gases, o engenheiro lida frequentemente com variações na pressão e no volume de um gás devido à alterações de temperatura. Um gás ideal, que bom, é ideal, eu posso usar as continhas todas, sob pressão de uma atmosfera, peraí, P1 igual a 1 atm, e temperatura ambiente 27 graus Celsius, então igual a 27 mais 2, 7, 3, 3, que alívio, agora sim, agora tudo bem. Tem volume V. Que legal. O volume 1 é V. Quando a temperatura é elevada para... nova temperatura, T0. O senhor não é T2? Tanto faz, cara. Relaxa com isso. Do 320... Celsius não! Não! Celsius eu não quero! Se tu errar, vou ficar puto. Tá visto? Se tu errar, por causa do Celsius, vou ficar puto. Não pode! Kelvin. Que alívio. Kelvin, sim. Não tem problema. O volume aumenta em 100%. Jezebel, qual é o novo volume? 2V. Essa era V, agora aumentou em 50%. 100%. 100% de V é V. E aumentou 100%. Então V mais V, 2V, lógico. Nessa situação, a pressão em atmosferas, ele quer o P0. Ou transformação gasosa, PVT. Vou voltar para o é isso. Vamos que vamos. Uma bela manhã para aprender física. Sexta-feira, como é que não vai ser bom, né? Última aula. O menininho gostou. P1, V1 sobre T1 igual a P0, V0, T0. Isso aqui é babaquice minha. Se quiser chamar de 2, toca ficha. Quem é o P1? 1. Quem é o volume 1? V. E a temperatura? 300. Sobre nova pressão? Não sei. Novo volume? 2V. Nova temperatura? 600. 1 dividido por 300? Não. Está proibido, porque 1 dividido por 300 vai estar 0,003333333, é o fim do mundo, não. Então, divide por V à esquerda, divide por V à direita, o V sumiu. Divide por 300 à esquerda, 1, divide por 300 à direita, 2, é a glória. Meu Deus, 2 corta com 2, não mudou a pressão, continuou com uma atmosfera. Certo? Beleza? Senhor, eu não gostei da maneira como tu fez a conta. Pode fazer o por escrédio, então. Faz o por escrédio, o que está multiplicando, passa. Dividindo, só que eu recomendo que tu simplifique, que economiza um monte de esforço. Não podia ter passado o 600 lá para cima e ter cortado. Claro, também. É por isso que eu estou dizendo. Isso é bem pessoal a maneira como o amigo vai fazer. 600 vezes 1V dá 600V, certo? 300 vezes 2P0V dá 600VP0. Está multiplicando, passa. 600V dividido por 600V é igual a P0. P0 igual a 1. Também funciona. E nessa aqui não deu muita diferença, que às vezes simplificada é uma diferença gritante de tempo e de dificuldade. Certo? Então aqui o ou. Também daria para fazer através do plus credo. Ótima pergunta. Parabéns, garota. Ela tem toda a razão, se dobrasse só o volume, a pressão cairia pela metade. Porém, a temperatura dobrou também em Kelvin. E se só dobrasse a temperatura, ia dobrar a pressão. Então, eu dobrei o volume, a pressão tende a cair duas vezes, mas eu dobrei a temperatura, a pressão tende a dobrar. Se tende a cair pela metade e depois dobrar, não vai se alterar. Certo? Bonito raciocínio. É sempre legal, depois de fazer a conta, ver, faz sentido físico isso? Boa observação. Letra B de barbaridade. Muito bom. Cara... Pra finalizar, eu poderia já te pedir para fazer um monte de PVT povotó. Mas a apostila falava de um outro detalhezinho também, né? De repente a gente pode aproveitar esse momento para discutir o último detalhe e depois só ficar no exercício. Topas? Ou quer fazer exercício já? Faz muito. Vamos fazer? Não fica a mesma... Sim, com um deles que é constante, né? Porque isso aí variou todo, né? Certo? Beleza? Vamos lá.